Olá! Eu sou o Celso Portiolli e tem vídeo novo na área. Vamos descobrir agora por que a gente sente fome. Por que nossa barriga ronca? Por que a gente tem vontade de assaltar a geladeira com fome? E fazer compras com fome? Dá vontade de levar o mercado todo, não é? Essas respostas você terá agora. Bom, a culpa de tudo isso é do nosso cérebro. É dele. O nosso cérebro é como se fosse uma vizinha fofoqueira. Meio... Nelson Rubens. Ok. Ele sabe de tudo que acontece no nosso corpo, porque ele é o nosso centro de informações. É como se fosse um grande servidor. Tá com calor, tá com frio, tá com fome, tá com medo, sabe de tudo. O que ele faz a gente entender é o que está acontecendo dentro da gente. Bom, o nosso corpo está o tempo todo gastando caloria. E caloria vem de onde? Caloria vem de calor. Ou seja, é a energia que você gasta para estar vivo. Se você não estiver gastando energia, sinto muito, mas você morreu. Faleceu. Tudo que você faz gasta caloria. Por exemplo, dormir, tomar banho. Pá, que chulé, negão. Pá, tu tá fedido. Tá gastando pouca caloria, né? E esperar a mexer, errar. Gasta muita caloria. Esperar a mensagem do crush, ficar nervosa, beijar, se apaixonar, tudo gasta caloria. Quando o nosso corpo está precisando de caloria, o que acontece? O estômago entende que precisa começar a trabalhar, mas ele, coitadinho, ele está vazio, não tem nada dentro. Aí ele dá um jeito de fofocar para o cérebro. Ô, de cima. Eu preciso trabalhar, é verdade. Preciso trabalhar. Ninguém me dá atenção aqui, ó. Ninguém me dá trabalho, ok? Eu me sinto inútil aqui, ó. Não tem ninguém ligando pra mim aqui, eu tô vazio aqui, eu preciso trabalhar. O cérebro faz o quê? Ele vai fofocar para todo o corpo que o estômago precisa trabalhar. A sua boca enche de saliva, o seu paladar e seu olfato aumentam. O estômago já ficou full pistola, que já tá doidão. Ele começa a trabalhar sem ter comida lá. Ah, é? Não me dão comida? Eu vou trabalhar vazio. A sua barriga começa a roncar. Bom, nessa altura do campeonato já está mais do que claro que você precisa se alimentar. Você precisa comer, porque o estômago está vazio. Dentro de você está acontecendo um verdadeiro motim, uma verdadeira guerra. O que também explica por que temos raiva quando temos fome. Se você fica desesperado, quer comer tudo, quer comer qualquer coisa, de qualquer jeito, então você finalmente come e... glória a Deus! Aí chega uma hora que o estômago está atolado de trabalho, porque você tem muito que digerir. Aí o que ele faz? Ele dá um jeito de reclamar de novo para o seu cérebro e dizendo o seguinte: Esse povo também não tem noção. Fica tudo nas minhas costas. Eu não aguento mais trabalhar. aí o seu cérebro fofoca para todo o seu corpo que seu estômago está cheio e você finalmente tem a sensação de estar satisfeito. Eu comi, o meu mau humor foi embora. E por que a gente às vezes acabou de comer e sente um cheiro de coisa gostosa e já quer comer de novo? Eu como de 2 em 2 horas. Você também é assim? O meu cérebro é um fofoqueiro e meu estômago é um trabalhador. Eu não disse que nosso cérebro é o maior Nelson Rubens do corpo? Pois é. O seu cérebro associa esse cheiro gostoso todas as vezes que seu olfato estava ampliado por causa da fome. Aí, o que ele faz? Faz fofoca. Ok. O estômago precisa funcionar. Daqui a pouco ele vai encher o meu saco dizendo que ninguém valoriza ele. E blá, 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 blá. Eu odeio esse estômago, não me dou bem com ele. Aí, antes que seu estômago diga não, eu tô lotado de comida, por favor, não mande mais. Lá já está você mandando ver de novo, comendo tudo que aparece pela frente. Então, é por isso que você tem fome, é por isso que a sua barriga ronca e é por isso que às vezes você quando come muito dá aquela preguiça danada, porque o seu estômago tem que trabalhar. Se você gostou do vídeo, deixa aqui nos comentários o que vocês acharam e se eu disse alguma bobagem, pode me corrigir, porque a minha ideia é fazer esse vídeo um quadro fixo. Mande ideias aí, o que você gostaria de saber, o que você gostaria que eu gravasse, o que você gostaria que eu pesquisasse e colocasse aqui no canal. Não esqueça de deixar like e compartilhar esse vídeo. E até o